aqui essa linda botinha aqui de feltro, que é enfeite que você está colocando na árvore de Natal. Então, nós vamos precisar aqui de feltro vermelho, feltro branco, vamos precisar aqui de uma florzinha, que eu fiz uma florzinha de Natal, que eu já ensinei o passo a passo no vídeo da estrelinha. Vamos precisar aqui de linha vermelha, pode ser a linha de pesponto ou pode ser a linha de crochê também. Você pode aproveitar o material que você tiver na sua casa. E vamos precisar aqui de um cordãozinho para pendurar. Eu tenho esse cordãozinho aqui, né, que ele parece que tem um araminho assim para pendurar, um cordão dourado. Mas se você não tiver, você pode colocar também fitinha, fita de cetim, ou o material que você preferir. E essa botinha aqui, eu não enchi ela, não coloquei plumante. Mas é que nós vamos fazer agora, nós vamos colocar plumante, que eu achei que ficou mais bonito. Então, vamos lá no nosso passo a passo. Vou estar te passando aqui as medidas do molde. Essa botinha, eu mesma desenhei. É bem fácil você estar desenhando. Olha, então aqui de comprimento, ela tem 6,5 de centímetro. Aqui também na largura da parte da bota também ela tem 6,5 e aqui a parte de cima 4 centímetros. Se você tiver dificuldade, você pode estar encontrando o molde também no YouTube. Essa parte aqui de cima da botinha, essa parte em branco, eu risquei aqui, olha, um pedaço aqui, né? Ele tem 2 centímetros aqui de comprimento. E aqui na largura, 5 centímetros. Ela é um pouco maior que a bota, que depois ela vai estar vestindo assim. E aqui, para fazer a pontinha aqui do pé e do calcanhar, eu aproveitei o mesmo modelo da bota, risquei no branco aqui, e aqui o calcanhar. O mesmo molde eu aproveitei para cortar a parte branca também. Então, vamos lá. Eu já recortei aqui a botinha duas vezes no feltro vermelho. Você precisa recortar o mesmo tamanho duas vezes. E aqui eu vou dar uma dica para você aqui. Essa parte de cima da botinha, como que eu faço? Se você ainda nunca trabalhou com o feltro, você tem que riscar. Eu costumo riscar ele assim, com a caneta mesmo. E depois, na hora de recortar, eu recorto aqui de uma forma que eu vou aqui tirando a parte da tinta. E aí, você não movimenta a tesoura, você movimenta o feltro. Desta forma assim, ó, você vai girando o feltro. Aí, vai mudar a posição da tesoura, vai girando o feltro. É bem fácil, para que ele não fique assim picotado, para que ele fique bem certinho, olha. Bem simples, bem facinho. Nós vamos iniciar aqui, caseando, fazendo uns pontinhos aqui na parte do calcanhar e na parte da pontinha da bota. Então, nós vamos aqui, só um alinhavo, para dar um enfeitinho, né? Ele fica bem bonitinho. Então, eu vou alinhavar primeiro, só assim, pontinhos. Vai e vem. Olha, vai e vem. Olha, ele vai ficar assim, olha. Você vai alinhavando e ele vai ficando assim, ó. Só pontinhos, né? Vai e vem. É um alinhavo, somente isso. Aí, terminei aqui essa parte, vou arrematar e vou reservar. Aí, ficou assim. Aqui, no caso, a ponta da bota e o calcanhar, os dois alinhavados, para que a gente possa agora estar nós vamos fazer um caseado na botinha. Eu vou iniciar aqui caseando essa parte branca, para que ela fique mais visível. Vou pegar aqui as duas partes, vou estar unindo. Vamos iniciar aqui caseando, então, essa parte do acabamento. Nós vamos iniciar, aí eu faço assim, olha, agulha aqui por baixo, vou estar passando aqui por baixo, dá uma laçada e puxou. Olha, eu faço caseado dessa forma, mas se você já faz o caseado de outra forma, você pode fazer da forma que é melhor para você, ó.
passou por baixo, deu uma laçada, aqui, puxou. Olha, passa aqui por baixo, pega as duas partes, dá uma laçadinha e puxou. Bem facinho, olha. Olha que graça que já tá ficando. E aproveitando, meu lindo, minha linda, se você ainda não é inscrito no canal, te peço que você se inscreva, deixe seu like, compartilhe. Aproveite para compartilhar no Face também. Tem muitas pessoas que estão precisando estar ganhando uma renda extra e também está fazendo como terapia para decorar sua casa, para presentear, né? O artesanato nada mais é do que uma terapia. É algo que tem feito muito bem para mim, por isso que eu amo estar fazendo vídeos com vocês. A cada dia que passa, eu tenho buscado algo novo, aprendendo algo novo para que eu possa estar passando para vocês. E eu te agradeço por você estar vendo meu vídeo. Olha só que graça que está ficando. Aí nós vamos aqui dando volta nele todo. Eu tinha esquecido aqui de colocar o cordãozinho, até desmanchei um pouquinho, então quando chegar aqui no centro, vou estar colocando o cordão aqui no meio. Então agora nós vamos terminar aqui de fazer aqui o acabamento. Terminei aqui de casear, aí ficou preso aqui bem no centro, onde nós vamos estar prendendo aqui o nosso enfeite. Agora nós vamos encaixar dentro aqui da botinha essa parte. Eu já encaixei aqui, nós vamos fazer agora um alinhavo pegando aqui a parte branca, a parte vermelha, para que ela fique presa. Então nós vamos fazer um alinhavo simples, olha. Dessa forma assim, vai e vem, igual nós fizemos na parte de baixo lá da pontinha. Olha, bem simples assim, um alinhavo. Só para prender a parte branca e com o feltro branco e o feltro vermelho. Opa! Deu uma enroscadinha aqui. Sempre acontece alguma coisa. Principalmente quando tá gravando, mas no final dá tudo certo. Olha aqui. Aí nós vamos arrematar. Aí agora nós vamos fazer aqui todo em volta dele com a linha vermelha também. Nós vamos agora fazer o caseado em volta da botinha. Como é linha vermelha e tá no feltro vermelho, não dá pra... Você tá visualizando tão bem, né? Mas você vai continuar fazendo o caseado. Olha, aí nós vamos fazendo o caseado. Passou por baixo aqui, pegou os dois tecidos, deu uma laçadinha e puxou. É bem simples. Aí nós não podemos esquecer aqui que agora nós vamos colocar a pontinha da bota que nós tínhamos recortado, né? O branco. Aí, nós vamos aqui encaixar aqui, vamos segurar, colocando as pontinhas da linha lá pra dentro. E agora, nós vamos casear os três tecidos, os dois branco e o vermelho. Nós vamos aqui continuar aqui caseando. Olha, que graça que tá ficando já a nossa bota. Terminando aqui de casear essa parte aqui da pontinha da bota. Olha que graça que fica. Aí nós vamos deixar uma abertura para que a gente possa estar colocando aqui plumante. Vou fazer essa botinha ela com plumante.
Nós vamos agora aqui casear aqui a parte do calcanhar, da mesma forma, né? Com os três feltros, pegando os três. Nós vamos agora encher aqui com plumante. Nós não vamos encher muito. Vamos encher um pouco. Olha, nós vamos assim colocando. Aí com apoio aqui de um pincel, nós vamos assim empurrando, né? Para que ela fique mais cheinha. Eu gostei da botinha assim, achei que ela ficou linda. Mas ela mais cheinha fica mais bonita ainda. Vamos arrumar aqui o calcanhar para que agora a gente possa já estar fechando. Terminei aqui de casear ela toda. Agora nós vamos estar colocando aqui esta florzinha aqui que eu fiz com retalho de feltro, que você também pode estar fazendo, que você economiza e fica uma graça. Aí nós só vamos estar aqui colando com a cola quente. Vamos aqui passar um pouco de colinha. Você escolhe o melhor lugar para que você acha mais bonito. E vamos estar colando aqui. Olha que graça, fica muito lindo, né? Espero que você tenha gostado do vídeo, que você possa estar aprendendo, fazendo, né, artesanato, se divertindo e também fazendo para vender, ganhando uma renda extra. Aí no próximo vídeo nós vamos estar fazendo aqui a luvinha. Olha que fofura!